Oi, meus amores, tudo bom, gente, com vocês? Como que vocês estão? Bom, esse vídeo aqui, ele é um corte do nosso curso gratuito de saladas de restaurantes que a gente fez aqui no canal. Então, eu peguei uma saladinha lá do curso, cortei para você que está buscando apenas essa salada, para você poder ver. Depois que você assistir, se você tiver interesse em assistir o nosso curso completo, é gratuito aqui no YouTube, tá, gente? É só clicar no primeiro comentário que está fixado aqui embaixo. E aí você vai ter acesso à aula completa. São 7 videoaulas muito legais. Fizemos sucos, sobremesas, várias saladas básicas e também saladas um pouco mais elaboradas. Esse nosso segundo curso. Tivemos também o primeiro curso que também continua salvo aqui no YouTube, totalmente gratuito, com entrega de certificado. Depois de você assistir o curso 1 e o curso 2, eu garanto que você vai se tornar uma saladeira ou saladeiro profissional, tá bom? Então, após assistir esse vídeo aqui, caso você tenha interesse, é só clicar no primeiro comentário que está fixado aqui embaixo. Um beijo! Então, aqui tem uma couve-flor, que estava bem grande, por sinal, e um brócolis. Você pode fazer essa misturinha também, porque às vezes o brócolis está muito caro, né? Ou você só tem um aí na sua casa ou no seu restaurante. Então, você pode fazer brócolis com couve-flor, que combina muito bem, né? Brócolis e couve-flor são fontes de proteína. Quem não come carne é uma ótima proteína vegetal também. Eu sou suspeita para falar, porque eu gosto de brócolis e gosto de couve-flor cru na salada e gosto também da couve-flor no molho, couve-flor frita, né? Que aí já não é tão saudável assim, mas eu acho muito gostoso. Inclusive tem receitinhas de todas as formas aqui no canal. Então o brócolis aqui ele tá dividido, que minha mãe ele tava na bandejinha, né? Minha mãe abriu a bandeja e lavou e aí ele abriu. Mas aqui é um brócolis só, tá? Como que você vai fazer, gente? Dá uma dica para você picar. Pode começar, mãe. Vai picando aí que eu vou falando pro pessoal as dicas. Primeira coisa, gente, escolhe um brócolis bem verdinho, tá bom? Bem verde, não pode estar amarelo. Se tiver amarelo é porque ele tá começando a ficar velho já. Se tiver com aquelas florzinhas então por cima, de jeito nenhum. Então escolhe um brócolis bem verdinho e uma couve-flor bem branquinha, mais branca que você conseguir, tá bom? Se tiver com aqueles pretinhos, aqueles queimadinhos, é porque ela tá começando a ficar velha, tá? E às vezes o pessoal, eles embalam o brócolis e a couve-flor, que aí a gente não consegue ver por baixo, porque aquela partezinha por baixo ali também, se ela tiver pretinha, tiver meio mole, também já tá ruim. O pessoal de sacolão embala e a gente não consegue ver. Então fica de olho, sabe? Tem gente que pega só assim e parte. Mostra aí como o pessoal começa com, geralmente parte. Parte assim, ó. E aí solta os galinhos meio mais ou menos e já coloca para cozinhar. Não pode fazer desse jeito, gente. Sabe por quê? Vou falar para vocês. Não rende nada. Muita gente fala, não tem como fazer brócolis, porque brócolis não rende nada, sabe? É caro, então não dá lucro, não tem como fazer. E os clientes adoram brócolis. Dá sim, só você picar dessa forma. Você tem que soltar as arvorezinhas, né? Eu chamo assim, do brócolis. Olha só, quando você pica dessa forma, gente, o brócolis ele cozinha todo por inteiro. Não corre o risco da parte de cima, que tem as florzinhas, elas derreterem e o talo continuar duro. Então você tem que picar assim, bem fininho, e rende muito. Sem contar que é muito comum ter algum bichinho de folha dentro do brócolis. E quando você não pica, você não consegue ver. Ah, Bruna, mas ele vai morrer na hora que a gente colocar a água quente. Nem sempre, viu? Nem sempre. Então, toma bastante cuidado, porque o brócolis ele cozinha muito rápido. Então, às vezes, mesmo assim, pode ser também que o bichinho ele morra, mas ele continua lá grudado no seu brócolis. Então, tem que picar dessa forma aqui para render, para cozinhar sem derreter, para você conseguir esterilizar, lavar. Brócolis pode deixar um pouquinho de molho também, se você quiser, com aqueles produtos de desinfetar verduras e legumes, que eu já mostrei para vocês. E tem que olhar muito bem olhadinho entre as florzinhas na hora que você estiver lavando, para você ter certeza que não tem nenhum bicho aí de verdura. Outra coisa, gente, muito comum de acontecer, as pessoas jogam o talo do brócolis fora. Não sabe cortar, vai lá e corta. Pega um aí e corta, mãe, pro pessoal ver. Pega o brócolis e corta o talo, ó. Porque fala, ah, essa parte não cozinha. Corta e sobra só as florzinhas. Aquilo ali vai derreter tudo. Olha como que desvaloriza o seu brócolis. E tem fonte de vitamina lá no talo. Se você vende com balança, aquilo ali vai ser pesado e vendido. Se você vende sem balança, vai render muito mais. Então você não pode jogar fora de jeito nenhum. Tá bom? Aquilo ali tem que ser partido da forma que eu mostrei para vocês. Então orienta aí a sua saladeira,
que a sua salada de brócolis vai ser maravilhosa daqui pra frente. Gente, se tiver ruim o áudio aí, é por conta da panela de pressão que faz um barulhinho, não tem jeito, tá? Aí vocês desconsideram. Vou cozinhar separado, porque são alimentos diferentes e tem tempos de cozimento diferente. A couve-flor demora um pouco mais, o brócolis é mais rápido. Se for no fogão industrial de restaurante, o tempo é menor, porque o fogão é mais potente. Se você estiver fazendo em casa, pode ser que seja mais ou menos o mesmo tempo que eu aqui, tá? O brócolis mais ou menos de 4 a 5 minutos, a couve-flor uns 10 minutinhos, porém varia. A espessura da sua panela, se você pôs água quente ou água fria, o seu alimento mesmo, se tá maior ou menor, se tá picado igual o meu ou um pouco diferente, tá bom? Tudo isso varia. Como que a gente sabe se tá cozido? Pega um, experimenta, fica mais ou menos olhando o tempo no relógio. Ah, deu 10 minutos, pega a couve-flor e experimenta. Se ela tá macia, tá boa, as outras provavelmente também estarão. Tem uma dica que é a dica do bicarbonato. Você pode colocar uma colherzinha de chá de bicarbonato no seu brócolis, que ele cozinha mais rápido ainda e fica mais verdinho, tá bom? Só que aí você tem que ficar de olho, porque para derreter é um pulo. Então, se você quiser colocar, é uma dica, mas fica de olho. Na couve-flor não adianta, né? Porque não é verde, é só para realçar a cor. Geralmente a gente usa nos alimentos que são verdes. Então, vou colocar em panelas diferentes, separadas, colocar água fervendo até cobrir, colocar o sal, uma colher de sobremesa de sal em cada aqui, uma no brócolis e uma na couve-flor, e ficar acompanhando no relógio. 4 minutinhos no brócolis, 10 minutinhos mais ou menos ali na couve-flor. E aí, em seguida, eu já posso escorrer, não passa água fria, vira no escorredor, deixa esfriar naturalmente, tá bom? Sobre a couve-flor, como que a gente picou? Igualzinho o brócolis, mesma coisa. Talo pequenininho, olha só, bem dividido. Levanta essa daí, mãe. Se tiver algum pretinho, alguma coisinha, você tira, tá? Então é isso. Agora vamos trabalhar com o brócolis e a couve-flor. Já tá misturado aqui, que minha mãe já misturou os dois. Vamos colocar um pouquinho de cebolinha, um pouquinho de pimenta biquinho. Pimenta biquinho não arde, tá, gente? Mas se você não gosta e ou não trabalha, não tem problema. Você pode colocar um pouquinho de pimentão vermelho picado pequenininho também, que fica ótimo. E vamos colocar o tempero chimichurri aqui também. Já foi cozido com sal, tanto o brócolis quanto a couve-flor. O chimichurri é só para trazer um gostinho a mais, um pouquinho a mais de tempero. E aí coloca um pouquinho de azeite, mistura e tá pronto. Só empratar. Vamos finalizar com um pouquinho de ovo por cima, ovos cozidos. Poderia ser ovinho de codorna, como aqui eu não tenho. Eu cozinhei 3 ovos e aí eu piquei eles e vou colocar aqui por cima da minha salada de brócolis. Olha como que ficou todo inteirinho. E tá cozido, tá? Tá cru não, tá cozidinho. O brócolis é a couve-flor. Mas fica atento ao tempo. E pica tudo do tamanho só, de um tamanho só, do jeitinho que eu mostrei pra vocês. Você não perde, rende bastante, não fica cara a sua salada. Agora é só colocar o ovinho aqui por cima. Pode pôr, mãe. Gente, salada de brócolis sempre acaba primeiro no restaurante. É aquela jogada que eu falei pra vocês também no nosso primeiro vídeo, né? Tudo que demora mais a sair, por exemplo, às vezes a beterraba não tem uma saída muito boa aí no seu restaurante, mas você faz mesmo assim, porque tem clientes que gostam, é barato, faz parte, a gente tem que fazer. Você coloca ela primeiro no seu buffet. E o que sempre sai, você coloca por último. E se você colocar primeiro o brócolis, o cliente vai servir, aí ele jamais vai pegar a beterraba. Agora, se você coloca a beterraba primeiro, aí o cliente, né, tá lá na fila, ele serve primeiro o que ele tá vendo primeiro, mas quando ele chega no final, ele fala, ai, tem brócolis, vou pegar um pouquinho aqui, porque eu amo brócolis. E acaba pegando, e aí você tem essa estratégia para não sobrar nada no final do dia, você tem vendido tudo. Meus amores, gostaram, gente? Pois é, então assiste o curso todo, tem muita salada legal aqui, eu tenho certeza que você vai adorar o nosso curso, e você vai adorar também se tornar um saladeiro ou saladeira profissional. Um grande beijo para você e até a nossa próxima receita.